Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. Como é que você tá hoje? Tudo bem comigo? Graças a Deus tá tudo jóia. E voltamos com Assassin's Creed Valhalla, dessa vez não para um assunto bacana, né? Mas para comunicar a vocês aí em relação a um problema que tá acontecendo no jogo. Mais um. Galera, perdão. Eu vou ser bem honesto com vocês, tá? Deixa eu abaixar essa música aqui. Aí. Caras, eu vou ser bem franco com vocês. Eu tô muito desmotivado em fazer conteúdo de Valhalla, cara. Porque, meu, o jogo tá lotado de problema e nada se resolve. Quando resolvem um problema, você pode ter certeza absoluta que aquela atualização que resolveu o problema que você tinha trouxe alguma outra. É só você procurar que você vai achar. Dito e feito, mais uma vez, mano, mais uma vez. E é foda, cara, é foda porque problema o jogo não para de ter. E novos conteúdos cobrados a empresa não para de lançar. Mano, foca na correção do jogo, não é verdade? Pô, deixa o jogo redondinho, cuida no que você tem em casa, né? Deixa o que tá em casa funcionando pra depois você fazer outras coisas, mano. Mas, enfim, deixa eu mostrar pra vocês. Galera, primeira coisa que aconteceu esses dias depois da atualização, né, mais recente, foi que a troca do personagem Eivor do masculino pro feminino fica dando pau. No último vídeo vocês viram isso acontecer. Eu vou até tentar simular nesse vídeo aqui, mas se não der, beleza, vocês dão uma olhada no vídeo anterior, que lá, sem querer, né, foi onde a gente descobriu lá que eu tava tentando trocar o sexo do personagem e não mudava, mano. Ficava só com o Eivor masculino, tá? Outro BO, que esse aqui atrapalha a experiência da galera. Vocês sabem que toda semana tem o quê? Tem coisa bacana no Reda, vamos lá. Meus cumprimentos. Ultimamente, né? Ultimamente tem sido bacana. O que tem pra hoje? Ó, então beleza, ó. A gente tem aqui o item diário, que é o acrostólio do lobisomem e tal. Aliás, se vocês quiserem vir atrás, vem e tal, por 35 opala, tá? Vocês sabem que todos esses itens, pra comprar, a gente precisa de opala. E como que se ganha opala? Uma das formas é vindo aqui, eu quero um contrato. Tem algum contrato pra mim? Finalmente! Alguém de confiança para realizar alguns serviços. E aqui você pega os contratos. Tá vendo aí? Só que acontece o seguinte, pessoal. Tem 3 contratos. Beleza? O pau, o BO, dessa vez, tá sendo quando você pega os contratos. Você pega os 3 contratos, tá? Só que no mapa aparece apenas um. Este é o problema. Kalil, como que eu resolvo? Galera, a maneira de contornar isso até que a Ubisoft corrija é você fazer um contrato por vez. Sério. Por exemplo, eu tenho aqui informante sumido, o beberrão, o código dos Ions Vikings. Se eu pegar os 3... A probabilidade de no mapa aparecer só um é enorme. No caso, para que elas funcionem, eu vou pegar primeiro essa daqui. E vou sair fora. Preciso ir. Até breve. Adeus por enquanto. Aí a gente vai lá fazer. O que eu recebo de mensagem da galera falando: Kalil, tá com pau. Eu fui lá, testei e tá mesmo. E tá mesmo. Ó, apareceu. Beleza? Vamos lá fazer. A única maneira que a galera comentou, e eu vi que é verdade, é esse lance de você pegar uma por vez. Aí você consegue fazer os 3 contratos. Até a Ubisoft corrigir isso, que eu não sei quando vai acontecer... Eles acabam corrigindo sim, né? Mas a gente não sabe quando. E detalhe, com certeza quando corrigirem, vai estar com outro pau no jogo. Isso é normal. Algumas pessoas ficam até puta comigo. Pô, Kalil, você, né? Pô, você é meio que embaixador do jogo, né, cara? Pô, você... Mano, por isso mesmo, a gente tem que falar, velho.
A gente tem que falar os BO que tá no jogo, senão a empresa não tem como também arrumar. Entendeu? Eu não sei, já dá pra perceber, a gente já sabe, por esse um ano aí e tanto de Valhalla, a gente já sabe que os caras não têm um time de teste 100%. Porque tudo que entregam dá problema. Então é a gente que tem que falar, velho. Não deveria, né? Ser assim. Mas é assim. Não deveria ser assim, mas é assim, cara. Eu vou fazer as três missões com vocês aqui. Pra vocês verem que vai funcionar. O que você vê, velho? Esse lugar é altamente protegido. Vamos lá. Tem a minha gratidão. Deu bom, certo? Ok, vamos voltar lá no Reda. Vamos voltar no Reda. E assim, galera, a vontade que eu tenho, mano, é de trazer outros Assassins, tá ligado? Os Assassins antigos, voltar a rejogar, trazer dica, curiosidade, que nem eu fiz esses dias com o Syndicate. Porque o Valhalla, mano, na moral, mano, ele tá desanimador. Vai vir um conteúdo grande aí, novo, tal, pá, cobrado, né, 200 pau pra galera, mesmo quem tem Season, que eu não acho legal, tá vindo aí, né? Eu não faço ideia do que vai ter nesse jogo, mano, mas com certeza algum BO vai ter, meu. Sempre bom tem, dia, e isso é foda, dia. Mano. O que tem pra não, não é loja, não. Você tem algum contrato pra mim? Há contratos pra matar. Ah lá, aí agora a gente pega o segundo contrato. Quanto antes... Preciso tomar meu rumo. Adeus. Até mais. Vamos lá. Vamos ver onde tá isso aí. Ah, isso aí tá aqui do lado, ó. E eu tô fazendo tudo sem corte, galera. Só pra vocês verem que funciona, tá? Que a única maneira de você tá fazendo atualmente... Se você tá com esse problema, né? Se você tá com esse problema de sumir os contratos que você pega no Reda, a solução temporária é essa. Pegue um por vez. Vambora. Não vou pôr corte no vídeo, nada. Vambora. E isso é triste, cara, é triste, porque o jogo ele tinha um potencial tão grande quando ele foi anunciado, velho. E o jogo diverte, entendeu? Só que peca em tanta coisa, mano, mas o que ele não deveria pecar é isso, cara. Erro, bug, problemas. Uma coisa é a gente reclamar de, puta, ah, esse jogo não é um Assassin's Creed, ah, esse jogo não tem assassino, ah, esse jogo não tem templário, esse jogo... Uma coisa é a gente reclamar disso. Outra coisa é a galera não conseguir jogar, mano. É um negócio mais grave, pô. Não consegue fazer as missões, não consegue jogar. Todo evento, desde o lançamento, mano, vem bugado. É muito foda esse tipo de coisa, cara. E vocês sabem que eu não tô mentindo. Vocês sabem que eu não tô mentindo, velho.
arrependa das escolhas que te trouxeram pra cá no além. Beleza. Voltemos no Reda. Pra mim? Acabei de ficar sabendo. Olha lá, o terceiro contrato. Estou indo. Até outro. Vamos ver onde tá esse aqui. Tá aqui em cima. E já vai comentando aí no vídeo, tá, pessoal? Ó, Kalil, eu tive o mesmo problema. Kalil, não tive problema. Aqui foi tudo ok. Kalil, tive um problema e resolvi dessa maneira que você tá falando no vídeo. Comenta aí, mano. Então, o que eu tava falando pra vocês? A vontade que eu tenho, mano, é de trazer outros assassins, tá ligado? Outras coisas, mano. Mas eu continuo trazendo o Valhalla... Porque eu sei que a gente tem uma comunidade aqui que gastou horrores no jogo. E o mínimo que vocês merecem é suporte, mano. Então, assim, eu faço de tudo pra poder continuar trazendo, mostrando, falando das novidades e tudo mais. Mas sendo bem honesto, sendo bem sincero com vocês. Se eu falar pra vocês que eu tenho prazer, que eu tô... Nossa, cara, Kalil, galera, como eu tô feliz, como eu tô contente em produzir. Não tô, não, mano. Não tô, não. Acho que Valhalla já passou, entendeu? Já deu. É hora de um novo jogo, novas histórias, algo focado no que a galera quer ver. Chega de mitologia. Pronto. É desse jeito, galera. Se vocês estiverem com um problema aí de marcar as três missões, as duas missões que seja, diária, não sei, e no momento que você for procurar por elas, elas não existirem mais, tá aí. Você vai resolver desse jeito, cara. Você vai fazer uma por vez até que a Ubisoft corrija isso aí. Beleza, pessoal? É a dica de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Por favor, comenta no vídeo que é muito importante. A gente vai se falando por aí, beleza? Siga o Lil nas redes sociais, link tá na descrição. Adoro ver vocês lá. Um forte abraço, tudo de bom. Fiquem com Deus, até a próxima. Valeu!